Salve, gurizada, na paz. Tá começando mais um episódio aqui no canal Combination e hoje a gente tá em Soledade, no interior do Rio Grande do Sul, e vamos conhecer a garagem do João com três Volkswagens impecáveis. João, chega aqui. Quando que surgiu a paixão? Começou da onde? Ah, cara, a paixão é difícil tu dizer, né? Por que que tu te apaixona por carro antigo, né? Eu sempre gostei de carro antigo, tanto que eu lembro que eu tinha 14 anos, eu já comprava, na época, revista Oficina Mecânica, que sempre vinha alguma coisa sobre hot, sobre carros antigos, né? E eu tenho a coleção dela, sabe, completa, desde a edição número 1 até a edição 279, que foi a última edição, né, cara? Uhum. E o Fusquinha, tu achou aqui em Soledade mesmo? O Fusquinha eu comprei aqui mesmo, mas esse carro era de um colecionador de Santa Maria, né? Mas só que quando eu comprei ele não tava nesse estado. Uhum. Dei um trato nele, um banho de, sabe, tinta, acertei algumas coisinhas, né? Tô vendo que o carro é bem original. Como é que foi o processo, cara, pra deixar ele assim? Cara, o carro já tava bem encaminhado, sabe? Uhum. Eu precisei dar um banho de tinta nele, acertar um que outro sabe detalhe. A tapeçaria, o carrapatinho tinha sido trocado, mas depois com o tempo conseguiu o carrapatinho cinza rajado. Uhum. Então fui acertando pequenos detalhes, os né? Detalhes. É, uma borrachinha ali, um detalhezinho ali, né? Vamos conhecer então. Pode mostrar a joia pra nós? Vamos. É o Fusca. Ele é um nome, né? Vermelho. Vermelho cereja. Cereja. Vermelho cereja. Cereja, ano 1969. Primeira série. Primeira série. E é um dos últimos, né? Que saiu assim, porque 70 segunda série já não tem mais o poleirinho. Exatamente. Uhum. É. Ele é o 69 primeira série, porque o espelho, o retrovisor dele. Tem esse bracinho aqui, uhum. Ó. Isso é original? O original. Tá. Se tu pegar a capa do ali daquele, sabe, manual dele, uhum. Aparece lá o Fusca com esse espelho. Até tem aqui, depois a gente uhum. Pode gravar. E quais outras diferenças a gente vê no 69, primeira série, João? É que é eu lembro de cabeça, é só esse aqui, uhum. Né? O espelhinho que é, sabe, diferenciado. O legal é que a gente entra aqui no carro, ó, e vê a interna, é, toda originalzinha, cara. Isso aqui deve ser gostoso de andar, é, pegar uma viagem com ele, curtir. Viaja muito com ele, falar em viagem? Eu já viajei, sabe, bastante, dei uma parada com ele para viajar com outros carros, uhum. Mas esse ano a gente foi a Chapecó, a Tapanambi, fui correr o Maraurama em Marau. Virei 8, virei 11 e 9. Eu tava escrito na 12 segundos, na minha primeira puxada já caí pra 11 e meio, cara. Daí. Mas 1.300? 1.300. Eita! Tem, então anda bem, né? Tem alguns detalhes, mas é 1.300. 1.300. E o que seriam acertos. Esses detalhes aí, João? Foi feito o cabeçote. Tem os dutos, sabe, trabalhado, tem um pouquinho mais de, sabe, taxa, né? Uhum. Porque a taxa dele de fábrica era 6, alguma coisa. E com a gasolina agora que tem bastante álcool, né? Daí a gente deu uma baixadinha para ficar com 8,5 de taxa. Aqui no Fusquinha, então, tu tá usando a mecânica 1300? Isso, 1300. A gente só botou a polia um pouquinho, sabe, menor embaixo ali. Uhum. Tem um carburador 32 PCI, que é um uhum. Acessório de época. A capelinha da Emp, tipo do 1200, uhum. Que eu acho que dá sabe, um charme. Tu tá usando o radiador de óleo deslocado, né? Nele? Sim. Uhum. Foi o primeiro carro, placa preta daqui dessa cidade, foi esse Fusca. Hoje em dia, a placa preta, ela acaba se tornando um seguro pro carro antigo, que é um carro de coleção, que ela confirma que realmente é um carro de coleção, né? Caso aconteça alguma coisa, tipo algum acidente, alguém bater no João, vamos supor, nesse Fusca aqui, e o cara ter seguro,
esse Fusca vai ser considerado como um Fusca de coleção e é o valor de coleção, não é o valor de mercado, né? Então, tipo, para quem tem uns carros antigos, eu acho muito importante tá colocando essa placa de coleção no carro, porque acaba se tornando um seguro para gente que roda, né? Gosta de andar com os carros, gosta de viajar, enfim, essas coisas assim que possam vir a acontecer. Tô vendo aqui que os três são vermelhos. Tu gosta de vermelho, é isso? Ou foi coincidência dos três serem vermelhos? É, acabou sendo coincidência. Porque o primeiro que eu comprei era o Fusca, era vermelho. Uhum. Daí o segundo que eu comprei o Tucarman Guia. E Tucarman Guia é que nem sabe tomate, são todos vermelhos, né? 99% é vermelho. Uhum. E daí por fim, quando eu encontrei o do Chamonix, era vermelho também. Então virou uma garagem de carros vermelhos. De carro vermelho. Mas eu particularmente eu acho que o carro vermelho é mais assim, bonito. Se destaca mais. Tu falou um negócio que eu concordo contigo. Eu sou um cara que eu não uso roupa vermelha, mas carro vermelho, cara, eu curto, realmente. É bacana. E os três que eu tô vendo aqui também, eles têm uma pegada mais original, né? Tu prefere mais o estilo original? Galo, quando eu comecei, isso aí é uns 15, 17 anos atrás, todo mundo falava em carro placa preta. Meu Deus, tinha que ser placa preta o carro, porque tinha um valor melhor, coisa e tal. Daí, como o meu Fusca já tava bem encaminhado, uhum, pra questão da placa preta, e naquela época todo mundo falava: ah, ano que vem vai vir um controle de emissão de poluentes aqui no sul, papapá, vamos botar a placa preta. Mas logo depois que eu terminei esse carro aqui, eu montei um Fusca 1500 azul, com teto solar ragtop, com roda sapitala larga, e a cereja do bolo dele era um motor 2000 a ar. Hoje, atualmente, como que eu sou um cara que só utiliza os carros para saber viajar, assim, para saber passear, eu prefiro deixar como eles saindo de fábrica, né? Alguma melhorada em algum detalhe a gente sempre faz, né? E aqui a gente tem uma Karmann Ghia 1970, vermelha. Essa Karmann Ghia bolinha eu acho muito bonita, né, cara? Muito, muito show mesmo. Em 70 é o primeiro ano da mecânica 1600, com roda de C4 parafuso, freio a disco e o famoso quebra-vento. Ah, certo. E o que mais que ela tem de diferente, João? Ah, em 70 também foi trocado os para-choques, que antigamente era aquele para-choque que tinha o tubinho em cima, e daí a partir de 70 ele ficou com o para-choque reto. Até agosto de 70 elas saíram com o espelho retrovisor no para-lama. Daí quando começou o TC, veio aqui para a porta. O banco da 70 primeira série é o banco semelhante ao modelo 69. Uhum. E a partir de agosto de 70, com o lançamento do TC, o Karmann Ghia Bolinha acabou usando os mesmos bancos do TC. Uhum. E o espelho retrovisor interno também. O do 70 primeira série, ele é recromado, e o do segunda série ele é de plástico preto. Baca, essa Karmann Ghia aí tem uma história muito louca. O meu pai, nos anos 70, tinha um, que era o carro que ele ia para, que ele sabe, viajava, e ele fazia
né, faculdade, dava aula também, e era o carro que era o xodó dele, cara. E de tanto meu pai falar no Sapo Carmangui, contar essas histórias que ele viveu com aquele carro, cara, sempre tive aquele sonho de comprar um, né? Só que quando o dinheiro chegava pra comprar um, tu não conseguia comprar, porque era difícil e coisa e tal. E daí esse carro aqui eu consegui com um amigo meu que atualmente tá morando em Brasília, mas que ele era de Selva. Aqui é uma cidadezinha pertinho daqui. E a história é assim, ó, ele foi pra Brasília, comprou esse carro lá, veio rodando até Selva e deixou para um amigo dele fazer o carro. E nesse tempo ele desmontou, sabe, todo o carro. Foi ficando e foi ficando e foi ficando, e nesse meio tempo o meu amigo lá de Brasília comprou uma Puma, aquela puminha, sabe, tubarão, e acabou se apaixonando pela linha Puma. E um dia ele me falou, ó, João, eu tenho um Carmangui 70, eu sei que tu tá, sabe, procurando, papapá, papapá, o carro tá pertinho ali, tu não quer, sabe, comprar o carro? Mas como meu pai sempre falava que se um dia aparecesse um carro bom, que era pra nós comprar junto, coisa e tal, eu falei pro meu pai, isso aí foi, lembro até hoje, foi numa segunda-feira de manhã. Daí eu falei pro pai, ó, pai, tem um carro assim, aqui em Selva, aqui, eu marquei com meu amigo para nós ir olhar no domingo. Meu pai disse, não, nós vamos ir olhar hoje. Bah, cara, estralou os olhinhos, né, cara? Daí, naquela tarde, a gente foi lá ver, lá tava a carroceria do carro num canto, a suspensão dianteira no outro canto, tá, o carro desmontado, totalmente desmontado, cara. Daí o meu pai nem olhou muito o carro. E daí eu falei pro pai, e aí pai, nós vamos nos comprar? O pai me disse, ó, se tu acha que dá pra nós comprar, então vamos. E daí eu acabei fazendo o carro. Assoalho, caixa de ar, câmbio, motor, elétrica, freio, suspensão. Cara, eu acho que não tem uma coisa que não foi, sabe, colocado a mão nesse carro, né? Sabe, borracha nova, estofamento novo. E quanto tempo durou esse processo, João? O carro, no meu ponto de vista, não é um carro que ficou 100% perfeito, tá? Mas o carro foi feito em 9 meses. Acredite se quiser. Esse 9 meses era aquela ansiedade, né? Aquela vontade de ter uma Carmanguia. Com certeza, né? Ia lá no cara que tava, sabe, fazendo, ia de manhã, de tarde e de noite, né, cara? Pra ver se tava faltando alguma peça pra o cara, sabe, discutir se tinha que fazer assim, assado, coisa e tal, né? Uma restauração dessa, ela traz muita experiência para nós, né? Dificuldade de arrumar uma mão de obra legal, de ir atrás de tal peça, de não achar. Isso te trouxe alguma coisa também, mano? Qual foi a experiência que gerou isso tudo? Ah, cara, isso aí é uma experiência que te abre várias portas, né? Porque tu começa a entender ali da parte de freio, de, sabe, mecânica, elétrica, chapeação, pintura, estofamento, né? Porque já deve ter acontecido com muitos já, que tu vai lá, entrega o carro pro cara fazer o serviço, tu recebe o carro, o serviço não gostou, o serviço não ficou do jeito que você queria, daí tu chega em casa, tu desmonta e você faz, né? Então até hoje eu tenho a oficina com as minhas ferramentas, então eu tenho feito muita coisa, eu mesmo faço, né? Pra não depender de outras pessoas, né? E tu tava me falando que tu fez um curso de funilaria e começou a mexer com lata. Como é que foi isso, cara? Agora mostra pra gente o que que tá fazendo. Cara, isso aí é o seguinte, eu sempre quis aprender a mexer com lata, né? Porque eu acho, eu naquela, antigamente pensava que o cara que mexia com lata, ele tinha um dom que pra te fazer de funilaria, fazer aquelas peças tipo os gringos fazem, com roda, sabe, inglês e coisa e tal, tinha que ter um dom de outro mundo pra colar.
E daí na pandemia, foi em 2020, né? Em 2020 o cara não tinha nada pro cara fazer, não tinha evento, não tinha encontro, não podia sair nada. Eu tava na internet e apareceu lá um curso de funerária artesanal do Guerra. Fiz o curso dele, né, aprendi muita coisa, tô aprendendo, eu vi que não é dom, que é, sabe, técnica, e tenho feito umas coisinhas, sabe, legal, né? Até tenho feito algumas vendas no Mercado Livre, né? Mas eu faço por hobby mesmo. É, ele tá falando aqui que faz por hobby, mas já tá ficando um negócio profissional. Vou mostrar aqui, esse jipinho aqui, ele me falou que ele fez, né? Só então assim, só no martelo, e ficou bem bacaninha. É, pega o carro aqui, ó, vê, através de um curso que fez, através de uma necessidade que ele sentiu também, de repente arrumar algumas peças pro carro, acabou se especializando, né? E não é só isso também não, tem outra peça ali, vamos mostrar a peça aqui, João. Vou mostrar, olha aí, ó, o que o cara tá fazendo. Kit do tipo 14 Carbanguia alemão, né? Tipo, ó, é um reparo do paralama esse daqui, né? Isso. Ele vai aqui embaixo, ó. E aí, ó. O reparo do da Carmanguia. É a única diferença pro nosso Carmanguia, que eu também faço, é que o do Carmanguia alemão, ele é um pouquinho mais largo embaixo aqui, ó. Tu vai ver que ele é um pouquinho mais largo, sim, né? Sim, aqui na caixa de ar, é, né? Exatamente, é um pouquinho diferente ali, né? Mas lá, se quiser usar no essa peça nesse Carmanguia pode usar também, mas eu faço o do Carmanguia, sabe, nosso aqui do Brasil, eu também faço. E assim, João, se alguém quiser te procurar para fazer alguma peça dessa por encomenda, tu faz? Não estamos aceitando encomendas, cara. Eu faço por hobby, né? Então quando eu tô com vontade, eu venho aqui e eu faço a peça que eu quero, né? Mas se o pessoal quiser procurar no Mercado Livre, tem algumas coisas, sabe, anunciadas lá, né? Tem um fato muito curioso no Carmanguia, porque na Alemanha era só Karmann, e aí no Brasil a Karmann se juntou com a Guia, o estúdio Guia, né, que desenhou o carro, e também a Volkswagen. É, a história é o seguinte, né, como já tinha a empresa Karmann na Alemanha vendendo o carro, sabe, Carmanguia, porque o Carmanguia é a união de três empresas, a Guia, que sabe, desenhou o carro, a Karmann, que fez a chapa, e a Volkswagen, que cedia o conjunto, sabe, motor, câmbio, freio, sabe, e depois, sabe, vendia o carro nas lojas, né? Quando a Volkswagen veio pro Brasil, acho que foi em 59 que eles começaram a fabricar mesmo aqui no Brasil, né? O Fusca, né? É. Então eles queriam um carro, sabe, diferente, né? Então eles tiveram a ideia, não, vamos trazer o do Carmanguia. Mas daí, naquela época, tu não podia trazer o carro para vender aqui. Tu tinha que, sabe, fabricar o carro. Então qual foi a ideia deles? Eles se juntaram, as três empresas, e montaram a Carmanguia do Brasil. Cada uma dessas empresas, a Carmanguia, a Guia e a VW, botaram dinheiro para montar uma empresa aqui. E o primeiro Carmanguia nacional? Primeiro Carmanguia brasileiro, oficialmente, é 62. Mas eu já andei vendo, cara, que em 1961 a empresa Carmanguia já tinha mais de 100 carros prontos. Só que como tinha que atingir aquele índice de peças feitas aqui no Brasil, eles não estavam com os, se não me engano, era 95%. E daí eles só puderam começar a fabricar e vender oficialmente em 1962, se eu não me engano foi na metade de 62. Tanto que os Carmanguias fabricados em 62, juntamente com os de 72, são os mais raros pela quantidade pequena que foram feitos.
É muito difícil achar um Caramanguia que não entre água pelas portas, que ele tinha um problema de fabricação, que a borracha é colada na pra porta, né? Então, com o tempo, aquela borracha ela vai sabe, ficando gasta, né? E começa a entrar água. Até eu acho que foi por isso que a Volkswagen fez só a parte de trás com o carpete e a parte da frente é com o carrapatinho cinza, que é um material plástico, né? Que é mais fácil para te secar e coisa. Eu acho que não é só a Caramanguia que tem problema que entra água, né? Geralmente o Kombi também entra água, enfim, tem alguns outros carros aí que entram água. Inclusive também, eu sei que a Variante entrava água aqui em cima e apodrecia. Tem uns projetos aí que não eram muito legal, assim, que acabava tendo essa infiltração por algum lado, né? A borracha de fábrica, ela vem por aqui, ó, tá? E daí sobe, depois ela tem uma outra borracha aqui, ó. Certo. E daí essa borracha aqui, eu que fiz, né, adaptei para evitar um pouco de entrar água, né? E aqui também tem uma outra borracha aqui, que desce daí para sabe vedar. Chegamos então nessa Chamonix aqui. 99 modelo 2000. Como que essa surgiu na tua vida, João? Cara, essa aqui foi para esquecer a venda do Fusca azul com ragtop. O teto sabe ragtop, cara. Porque depois que tu tem um Fusca com aquele teto, com a sensação de andar naquilo lá, é muito legal, cara. Daí eu vendi o Fusca, daí passou um tempo, quando bate aquela saudade, sabe? Uhum. Daí eu tava no Mercado Livre lá, apareceu. Mandei um torpedo pro cara lá do anúncio, pedindo fotos. Daí fui com um conhecido meu, a gente foi lá, né, olhar o carro, coisa e tal, lá, e meu amigo, mas tem um defeitinho ali. Eu falei, que defeitinho, nada, cara. O carro é meu, vamos lá, passar pro meu nome e vamos embora, né, cara. E daí vim com o carro, né. Veio rodando com ela de lá do Massaranduba. Vim rodando de lá, fiz 600 km com ela. E a Chamonix, ela foi fabricada até que ano, mais ou menos? Na verdade, eles estão fabricando de novo agora. Estão com o nome de Atos Car, mas é do mesmo dono, estão usando os moldes, todos, né? E pelo que eu sei, agora tem até a cupezinha que eles estão fazendo lá, né? É, começaram a fazer a cupê e estão fazendo a modelo Roadster. Que a modelo, sabe, Roadster, o para-brisa dela é um pouquinho mais alto aqui, ó. Uhum. É, o sabe, Speedster é o para-brisinho um pouquinho. Esse mais baixo mesmo. E com a curvinha. Uhum. E a outra é aquela que eles chamam também como, sabe, modelo D, que o para-brisa vem reto e faz a curva mais em cima aqui. Legal. A Chamonix começou a montar esses carros no Brasil na metade dos anos 80 em uma parceria com o Chuck Becker, lá nos Estados Unidos. O Chuck trabalhou com o Shelby e depois montou uma empresa para fazer réplicas de Porsche lá nos Estados Unidos. Tem aquele filme Ford vs Ferrari. Exatamente. Que aparece uma dessa aqui, né? É, bem na abertura do filme aparece um Chamonix vermelho. E é um carro feito aqui no Brasil. A Chamonix vendeu 3 carros para eles fazerem o filme. Até tu vai ver ali que a plaquinha que eu fiz ali, eu fiz uma plaquinha falsa com a mesma placa que aparece o carro do filme ali. Uhum, que legal, cara. A
a Chamonix ela não é aquela réplica a mais perfeita do mundo, mas ela é considerada a melhor do mundo. Por quê? Porque a carroceria dela ela não é feita com aquelas pistolas de fibra. Ela é feita toda com manta de fibra e vem um tecido de fibra. Então a carroceria dela fica, sabe, rígida. Tem uma estrutura, sabe, rígida. E o chassi é um chassi, né, sabe, tubular. Então tu tá andando com ela, tu parece que tá andando num kart, de tão firme que fica. Uhum. E é uma outra vantagem que a Chamonix nessa época aqui de 99, 2000, comprava a mecânica completa diretamente da empresa Volkswagen. Então a suspensão dianteira completa, com os freios, disco, vinha toda original da fábrica dessa Volkswagen. Uhum. O câmbio completo, com as pontas de eixo, os tambores, sabe, o motor, vinha todo completo de fábrica da Volkswagen. Muito legal a gente saber da história, né? Quem vê assim não sabe que tem bastante história por trás do carro e daqui do Brasil, né? Uhum. Uma réplica nacional, considerada a melhor réplica do mundo. Tanto é que tá aqui, né? A placa 479KHT, que ela foi usada. Foram três dessas aqui que foram compradas para serem usadas lá no filme Ford vs Ferrari. E o João acabou também colocando aqui o volante Robbie Grant. O painel dela legal, que ela vem com esse conta-giro aqui no meio, né? E a grafia também lembra um pouco assim dos Fusquinhas. Claro que ela é uma grafia Porsche. E o João estava me falando que ela era um dos modelos mais simples que a Porsche oferecia na época. Tanto é que não tinha nem lugar para colocar rádio, nada. E também ela não vem com vidro aqui, ó, né? Ela é só a capota e mais nada. Mas com certeza aqui no Rio Grande do Sul tem umas estradas boas e muito bonitas. Deve ser mó vibe, cara, dar uma passeada com esse carro aqui. Eu tenho uma paixão por todos, mas se tu me perguntar qual que é o melhor de tu viajar, de tu curtir a vibe, é esse aqui, cara. Uhum. Tu baixa essa capota aqui, o motor 1007 atrás empurrando, né? É sensacional, né? Tirei o motor dele com 20 mil quilômetros, comprei um bloco novo, zero quilômetro, e fiz um 1700, famoso kit SP2, uhum. 88 milímetros, e a cereja do bolo, um par de carburador Solex 40 alemão, com os filtros Kinesh, que é o mesmo que os Porsche 356 com motor 4K usavam, uhum. E os Porsche 912. Uhum. E ficou então boa de andar, né? Já que ficou, ela deve ser levinha, né, cara? Ficou, o carro pesa 680 kg, se eu não me engano. E nós passamos recentemente para medir, sabe, a potência, deu 90 CV de roda e 105 CVs ao total. Esse filtro tu trouxe de fora, João? Ou tu conseguiu ele no Brasil mesmo? Eu consegui aqui mesmo no Brasil. Uhum. Muito carinho de Mercado Livre, coisa, a gente uhum. encontra alguma coisa, né? Você é um daqueles caras que fica direto no Mercado Livre, no LX, quando não tem nada que fazer? Mercado Livre, sim. LX, não muito, mas Mercado Livre, sim. Eu tô favoritos, falando... Tem lá os sim, favoritos, tô... lá tu abre lá no favoritos, é uma lista é uma de coisas, né? Eu tô falando, tô zoando, porque eu sou esse aí, eu sou essa pessoa. Quando eu tenho um tempinho livre, eu tô lá no classificado, olhando. Tá, vamos ver o que tem aqui de bom aqui. Mas é, volta e meia a gente acha um negócio bom, né? Acha as coisas legais. É, acha, é isso aí. Eu tenho esse costume. Eu tô vendo que tu tem mais peças aqui também na tua parede, né? Tu vai colecionando, comprando. Tu gosta de ter pra deixar guardado, se tu for precisar. É, tinha uma época que eu ia todo sábado de manhã nessa ferro velho. Uhum. Ia nos ferro velho, sabe, garimpar, ia comprando e coisa, né? Tinha bastante fartura de, uhum. sabe, fuscas e coisas, né? Então ia, sabe, comprando e comprava
a gente fazia lotes, né? Uhum. Fazia um lote ali de 100 peças, e daí algumas eu, sabe, vendia, outras eu acabei, sabe, ficando, né? E se alguém chegar aí e pedir pra comprar alguma coisa, tu vai vender? Não vendo. Não. Essas que estão aqui eu não... Que eu já olhei ali um par de lanterninha completa da Kombi Corujinha, o solinho já tá aqui. Cara, se tu vê esse par de lanterna, é inacreditável. Ela é bem novinho, zero, né? É zero. Essas borrachinhas é BVW. Uh-huh. Vamos ver, são essas daqui, ó, ali, ó. Que eu vi de longe na hora que eu entrei na garagem, disse, pô, tem... E hoje em dia é muito difícil a gente conseguir esse aro de alumínio aqui. As reproduções que vem o aro, ele é maior, ele não é de alumínio. Ela tá com o parafuso original aqui, que é o correto, né? Que é o Philips. Não, tu viu que ela tem até uma arruelinha no parafuso. Isso, plástico, é. Ali, cara, ó. Ela vem com essa arruelinha, é. Realmente, é. Essa foi a garagem do João, então. João? Valeu, Galo. Prazer, cara. Prazer, legal. Todo meu, uma honra ter aqui. Porra, satisfação garagem. É nossa, tá no interior do Rio Grande do Sul, tá de passagem. E descobri aqui a... Já sabia que o João tinha um carro, mas não lembrava. Falei com o Bertê disse, cara, vai lá na garagem do João que tu vai gostar, que é massa, da hora. E além de vir aqui e ver os carros, assim, a gente acaba sabendo de sempre alguma curiosidade, os fatos, né, pessoais, tipo a experiência que tu teve com os carros. Isso que é legal, a gente traz por aqui. Valeu mesmo, João. Valeu. Obrigado, né? Tamo junto aí. Quero fazer aqui um agradecimento aos nossos apoiadores, a RestauraCar, a Vila Volks, a Volks House, a Oficina VW Tech, Auto Vidros Verde e também a todo mundo que assiste aqui o nosso canal, a todo mundo que está inscrito. Quem não é inscrito, a gente pede para se inscrever, deixar o like também e compartilhar os nossos vídeos para chegar cada vez mais longe. O nosso agradecimento. Valeu, gurizada. Tamo junto. Até semana que vem. Combination, good times. Good vibes. Eita.